Eu tenho que ir trabalhar. O nosso próximo convidado vai estar no Vilarém, em Lisboa, no próximo dia 16, com o seu espetáculo psicótico. Psicótico? Psicómico! Estava enganado ali, é o Paulo Almeida! É o Paulo Almeida! Como é que é, Paulo? Psicómico. Ai. Muito bem-vindo. Começa já 2015 em grande com o espetáculo. Posso só falar sobre esta rapariga que ligou agora? Podes, estás em casa, não é? Portanto, eu acho que esta chamada veio provar que nunca se deve dar um Skype a uma gordinha. Claramente ela parou várias vezes a meio para se reabastecer. Portanto, daí ela nunca conseguiu chegar. Sim. Foi esta a eleição que tiraste deste Skype. Olha, tens agora o Psicómico, exatamente, que é já esta sexta-feira no Vilaré, exato, não é? Porquê que é este título Psicómico? És um psicopata da comédia? Pá, as pessoas costumam dizer que eu tenho cara de psicopata. Não sei porquê. E também, talvez porque eu já matei algumas pessoas. Pode também estar relacionado com isso. Pá, e é um bocadinho misto de... da parte do cómico, do humorista, uhum, com essa alcunha que me tem posto mais ultimamente. Obrigado por teres escolhido o CC para fazer exclusivo. Sim, decidi fazer isto aqui. Avisar as pessoas que estão aqui que poderão não voltar para casa hoje, mas é sempre um risco. Bom, convidados destes é sempre... Nunca sabes se podes sair morto ou vivo, portanto é espetacular. Acho... Olha, cá está, com um ar... Não percebo de onde é que vem a ideia, não é? Angelical, Edward. Sim. Angelical. A Maddie McCann diz, já foi ver o espetáculo, portanto teve um preview. Sim, e ela continua a ter o preview lá em casa. A tua mãe pergunta onde é que estão os cabides. Sim, eu normalmente uso os cabides para desmanchar algumas coisas de alguns acidentes que eu tenho, talvez, com algumas mulheres. E como não tenho dinheiro para abortos, uso cabides. Pronto. É o que eu faço. Olha, eu li sobre este teu espetáculo que a premissa é, se julga que já viu tudo de stand-up comedy, então é porque nunca foram cheirados por... Paulo Almeida. Facto. Portanto, o que é que se pode esperar deste espetáculo? Humor? Cheiro? Posso esperar um bocadinho de tudo. A premissa para mim é que vai valer tudo, menos mamar na boca de uma gorda. Portanto, a partir daqui, tudo pode acontecer. Portanto, isso é ponto assente. Ponto é a única, assente. É a única vai ser que tu uma hora e 15 minutos de... Vou contar o que aconteceu na minha vida nos últimos 10 anos. Todas as coisas boas, as coisas más. Vai ser, como é óbvio, um espetáculo mais negro, mais agressivo, como já é meu apanágio, mas vai contar com muitas surpresas. Vou revelar muitas coisas sobre mim que eu nunca revelei. Espero que a polícia não esteja presente neste espetáculo, porque muitas delas me poderão levar preso. Ok. Bom. E para além disso, há um convidado de surpresa também. Era isso que eu ia dizer. Pronto. Que está relacionado com a história do curto-circuito. Exatamente. Para quem não sabe, melhor tudo que ninguém, vais receber um convidado muito especial, o Grozny. Exatamente. Ele confirmou-me ainda há pouco, antes de entrar aqui, que já vem a caminho de Portugal. Ele vai chegar sexta-feira de manhã a Lisboa. Ele vem num voo normal. Vem num contentor. Ele vem num contentor, ele continua a ser muito dinheiro. Pronto. Ele chega sexta-feira de manhã e vai também ao Vilaré. Não sei o que é que ele vai fazer, mas... Ainda não trocaram, não sabes o que é que ele vai lá fazer. Vai lá estar um bocadinho, vai fazer alguma coisa, não sei o quê. Quero-me fazer uma surpresa, mas ele vai aparecer. Olha, e tu estavas a falar há bocadinho que tu tens por hábito um humor às vezes um bocadinho mais negro e tudo. Tu achas que há limites no humor? Ou seja, consegues sempre encontrar o lado cómico de qualquer situação? Ou para ti há situações em que tu dizes, não, aqui não consigo. Assim, o meu limite é o Gustavo Santos. Paro por aí. Porque uma coisa que já é uma piada, estar a fazer mais piadas por cima, é o meu limite. Mas de resto, acho que as pessoas podem fazer piadas um bocadinho sobre tudo. Sobre tudo o limite é o teu bom gosto e o teu bom senso. A partir daí, podes fazer piadas sobre o que tu quiseres. E neste espetáculo, para além de comédia, não é? E de humor, sei também que vais fazer alguns ensinamentos, como, por exemplo, saber como não ser apanhado pela PSP, caso corra mal um babysitting no Algarve. Certo. Ou até mesmo coisas que as pessoas não sabem sobre ti, que és... tens uma licenciatura em Educação e que vives na linha de Sintra por opção. Facto. Vou explicar a todas as pessoas que me forem ver o porquê de eu continuar a viver também na linha de Sintra e como é que foi também esse período em que eu dei aulas e estive junto de crianças. Chegaste a dar aulas? Sim. De quê? Português e inglês. A crianças com que idades? Do primeiro ano ao sexto ano. E como é que isso correu? Viraste para o humor? A sexta-feira irão ver como é que correu. E volto a dizer, espero que não esteja lá a polícia presente. Pronto, é um tema muito recorrente, é a polícia no teu espetáculo. E crianças. E crianças. Pequeninas. É uma mistura um bocado. Porque eu gosto muito de crianças, Edvor. Gostas? Pronto. Cada muito. Um mas muito... Mesmo ficamos, muito. Sim. Mesmo muito, Edvor. Certo, Paulo. Olha... Muito. É que eu gosto mesmo muito, Edvor. Ainda bem que eu tenho... Não, eu tenho 28 anos, portanto aqui muito. Não. Muito. Certo.
Olha, este teu espetáculo marca também os teus 10 anos de carreira. Em jeito assim de balanço, que momentos é que te marcaram, é que tu achas que foram marcantes até agora na tua carreira de 10 anos? Assim? Pá, sem dúvida, e aproveito para estar aqui no curto-circuito, foi aqui que tudo começou, há uns anos. Eu lembro-me. E a partir daí as coisas começaram a levar, comecei com um humor um bocadinho diferente daquilo que eu tenho hoje, mas aos poucos acho que fui entrando e ficando mais à vontade naquilo que eu mais gosto de fazer e naquilo que eu sou também. Sem dúvida que este vai ser um dos meus pontos altos, este espetáculo, porque é a primeira vez que eu vou estar sozinho num palco tão grande, para 350 pessoas. Que já está quase a escutar, está quase não é? A escutar, sim. E pronto, tive vários pontos marcantes ao longo da carreira, mas sem dúvida que este dia 16 vai ser um dos pontos mais altos. Olha, eu vou aproveitar aqui, com 10 anos de carreira, acho que é sempre... Há muita gente, de espectadores e público, que liga para cá e gostava de alguma maneira ou de escrever, ou de... Quais é que tu, com 10 anos de carreira, que conselhos é que dás a alguém que tem alguma piada e que quer de alguma maneira começar a fazer humor? Pá, experimentem. Há vários workshops bons por aí, há outros maus, mas às vezes nem sequer é preciso um workshop. Há muitas noites de open mic também pela cidade de Lisboa. Sei que às quartas-feiras, agora no Lisboa Comedy Club, que é um espaço que abriu recentemente, vai ter sempre open mic às quartas-feiras. Acho que é o sítio ideal para quem quiser experimentar, para ver se tem jeito, se não tem jeito. Aparece por lá uma noite, embebeda-se, vai para cima do palco, e seja o que Deus quiser, ou o que alguém quiser. Ok. Olha, não posso deixar de aproveitar que estás aqui para te perguntar qual é que é a tua peça de roupa favorita. São as cuecas da Inês. Por alguma razão especial? Porque ela deixou-as lá em casa e eu gosto muito de as cheirar. Cheiras. Ah, então era esta, acho que eu achava que era a peça favorita quando ela disse que não tinha. Ok, faz todo o sentido. Pessoal, já sabem, Podemos oferecer bilhetes? Podemos, claro que podemos oferecer dois bilhetes. Sim, sim. Isto vai ser um exclusivo quase, porque já quase não há bilhetes. Okay. Não sei como é que vocês costumam fazer os passatempos, se é no final do programa. É no nosso Facebook, normalmente, sim, no então, final do programa. Então, pode ser isso, oferecer dois bilhetes no vosso Facebook. Ok, pessoal, olha, dois individuais ou dois duplos? Dois individuais, não, daqui a alimentar parvo. Que rei pergunta a minha, não é? Está comer quase, também, não é? Está quase a esgotar. Claro. Ouvi dizer, dizem-me do céu, que és Sovina. Não sou Sovina, voz. São gajos espetaculares. Pronto, foi só o que eu ouvi. São dos gajos olha, mais Paulo, pessoal, já sabem, no Vilar é dia 16 às 22 horas. Vale muito a pena ver, são 10 anos de carreira deste senhor, psicómico. Paulo, muito boa sorte, muita merda para o teu espetáculo. Obrigado por teres vindo. Facebook.com, o Paulo Almeida, e Twitter.com, o Paulo Almeida. Paulo, muito obrigado por teres vindo. Obrigado. Sempre um prazer.